Bom dia. Hoje é 2 de julho de 2022. Um semestre já se findou e iniciamos o segundo semestre do ano. Metade do calendário, metade do ano, 6 meses se passaram e logo já estaremos preparando enfeites natalinos, sem percebermos o quão rápido o tempo está deixando para trás o nosso modo de vida, que foi reinventado devido à pandemia mundial do Covid-19. Novos hábitos, novas aprendizagens, mas sem grandes esperanças. O coronavírus ainda continua entre nós. E os cuidados sanitários ainda devem ser mantidos em nosso dia a dia. Os últimos boletins do coronavírus em nossa cidade mostram o crescimento dos casos desde o dia 23 de junho. Cabe a cada um de nós nos protegermos e adotarmos as medidas de profilaxia contra a contaminação. O laboratório Biolab realiza o teste rápido do Covid-19 aqui em nossa cidade, com resultado que sai em 15 minutos. Informações podem ser obtidas pelo telefone que está na tela. E a farmácia de plantão deste domingo é a Correia Cunha. Coração Solidário. O Clube dos Focinhos está realizando a Pizza Beneficente, com 100% da renda revertida para animais mantidos pela entidade. A entrega das pizzas será no sábado, no dia 23 de julho, em São Simão e em Santa Rosa de Viterbo. Pedidos e pagamentos pelo Pix têm que ser feito até o dia 20 de julho, com a chave Pix no número que está na tela. O pedido pode ser feito em box no Facebook do Clube dos Focinhos ou com as voluntárias da entidade. E a campanha SOS Grupo Renascer continua. Ajude na campanha com qualquer quantia via Pix. Faça sua doação SOS Grupo Renascer para a chave Pix no número que está na tela. Os parabéns para a Irmandade Selvagens do Asfalto, na passagem dos 23 anos comemorados no último domingo em nossa cidade. E parabéns também para todas as pessoas que foram homenageadas pela Câmara Municipal na quinta-feira passada no Teatro Carlos Gomes. E qual é a boa do final de semana? São Simão recebe a 17ª edição do evento Maratona dos Canaviais. A Maratona dos Canaviais é um evento idealizado por MS Propag Marketing Esportivo e organizado a partir de 2022 pela Mix Sport, com o objetivo de promover o esporte mountain bike e qualificar os atletas brasileiros para provas nacionais e internacionais. Veja a programação que começa às 7 da manhã deste domingo. Vamos ver as principais notícias na capa do primeiro jornal deste final de semana. Essas e outras informações você encontra nesta edição do Primeiro Jornal. Lagoa de Tratamento. Selão é condenado em processo de emissários. Domingo tem 100 quilômetros dos canaviais. Carreta tomba no trevo do Imigrantes. Encontro de motociclistas reúne centena de pessoas na Praça da República.
Operação quebra tráfico em São Simão. Iniciada a obra de revitalização do Bosque Municipal. Grêmio Recreativo de Santa Rosa é arrematado em leilão. Pessoas com deficiência terão cadeiras de trilha. Polícia Civil faz operação contra fraude e licitação para a contratação de transporte escolar em Cajuru. Postos de venda do jornal. Panificadora Delícias e Pães. Padaria Puccini. Farmácia Santa Gema. Drogaria Total. Drogaria Correia Cunha. Loja da Odete. Espaço Rural. E Mercado Careca. E vamos ver a previsão do tempo para a próxima semana. Nos acompanhe pelas redes sociais. Se inscreva em nosso canal do YouTube. Os nossos vídeos. São Simão News, a nossa cidade em notícias. E uma tragédia anunciada aconteceu no trevo do bairro Jardim dos Imigrantes, mesmo após denúncias de moradores sobre as irregularidades na obra realizada pelo DER. Um caminhão carregado tombou logo após não ter conseguido contornar o trevo e, por sorte, não aconteceu uma tragédia. E ontem, de manhã, em outro trevo na mesma região, houve atropelamento de um morador. Parte de nossa cidade está dividida por uma rodovia, o que faz com que estejamos atentos, com cuidado e atenção quando trafegamos por ela ou cruzamos como pedestres. Além dos automóveis, de pequeno e médio porte, trafega com intensidade nessa rodovia os caminhões carregados de cana-de-açúcar. E esta semana, a polêmica da cobrança da taxa de água e esgoto de nossa cidade tomou um vulto maior de indignação entre a população, com a reportagem do Jornal da Clube, veiculada na segunda-feira. Segundo a reportagem, que trouxe uma entrevista com o advogado Eduardo Silveira, coloca em xeque a posição da administração em relação a esta cobrança e os munícipes, que pagam impostos e mantêm o salário desses administradores. Veja o que disse o advogado sobre a ilegalidade deste aumento. André, é uma dor de cabeça para o consumidor, não é? Aqui comigo está o advogado Eduardo Silveira. Doutor, muito boa tarde. Onerar a população com tantos aumentos de tributos é a única saída para ajustar as contas da prefeitura? Boa tarde, Alice. Boa tarde, telespectadores. Esse é um vício da administração pública no Brasil, seja ela federal, estadual, municipal, né? Para fazer o ajuste das contas públicas, ao invés de cortar gastos, diminuir despesas, sempre fazem isso através do aumento do imposto e de tarifa, onerando a população. Né? Falta uma sensibilidade do poder público ao apresentar um projeto como esse, no momento em que a gente está com as contas tão apertadas? Olha, eu entendo que sim, nós ainda estamos vivendo os reflexos da recessão econômica causada pela pandemia, a inflação em alta, a renda caiu, o desemprego está alto e a população, de repente, se vê
com esta surpresa desagradável de um aumento significativo na conta de água. Nós não podemos esquecer que há um princípio na lei que diz que a tarifa de água tem que ser módica, ou seja, a população tem que aguentar pagar, não é? A prefeitura não pode jogar nas costas da população todo o custo, né, pela manutenção do serviço de água e esgoto. Há inúmeras decisões na justiça suspendendo aumentos de prefeituras pelo Brasil afora por considerar que esse aumento foi excessivo, onerou demais a população e não respeitou esse princípio da multicidade. Se essa lei, que mudou de 20 para 10 metros cúbicos, foi revogada, a prefeitura então deveria rever a cobrança que já foi feita? A lei municipal foi revogada, na verdade, porque ela estava contrário à lei federal, né? A lei federal que regulamenta o saneamento básico, ela autoriza a instituição da tarifa mínima, mas pode ser no máximo até 10 metros cúbicos. Então, ao criar uma lei falando que a tarifa seria de 20 metros cúbicos, a lei municipal desobedeceu à lei federal. A lei federal tem uma hierarquia superior e a lei municipal sempre tem que respeitá-la. Nesse caso, pelo menos, eles fizeram aí o ajuste da lei municipal à lei federal, pelo menos isso. E os moradores que se sentiram lesados, doutora, quem eles devem recorrer? Olha, como eu disse, né, a tarifa mínima em si ela não é ilegal, né? A ilegalidade aí foi instituí-la até 20 metros cúbicos. Então, aquele cidadão que pagou a tarifa mínima em até 20 metros cúbicos, caso ele se sinta prejudicado, ele pode procurar um advogado da sua confiança para que ele, na justiça, requeira aquilo que ele entende que pagou a maior. A população mais carente de São Simão precisa ficar atenta, porque foi instituído também lá a tarifa social para aquelas pessoas que ganham no máximo até R$350. Ela precisa procurar o serviço público, o serviço social da prefeitura, para ter esse direito, essa tarifa social especial, né? E, lembrando mais uma vez, aquele cidadão que entende que a tarifa que ele está pagando agora está ofendendo esse princípio da multicidade, ou seja, é um valor excessivo, é um valor por demais oneroso, também pode questionar isso na justiça. Ok, doutor, muito obrigada pela sua participação aqui no Jornal da Clube. E ficam aqui algumas perguntas da população. A prefeitura fez esta cobrança do aumento da taxa de água indevidamente, de forma errônea, proposital para prejudicar a população? Ou os responsáveis por esta atitude não sabiam que estavam praticando um aumento fora da lei? Se por esta razão, então se desdobra uma segunda pergunta. Quem são essas pessoas às quais estamos pagando altos salários e não têm nem qualificação e nem expertise para ocuparem os cargos em que estão ocupando? E com isso, estão prejudicando o nosso município. Eu fico por aqui e até breve. E uma boa semana para todos.